Eu vou dar um sustinho mesmo. Eu não sei nada o que tá acontecendo. Que tá ligado que o Chinchila vai aloprar esse rolê. Beleza, você lá decidiu que é hora de tocar a Tonic de novo. Olá, sejam bem-vindos a mais um episódio do Hora do Mesão. O episódio de hoje com o tema tribal e com um convidado especial, nosso camarada Lirson Matterhauer. Certão? Certinho, Lirson. Suave. Bom, todos nós já montamos nossos decks tribais, vamos apresentá-los para vocês e começar o massacre. Roda a vinheta. E aí, Galerations, eu sou o Manowar. Bom, você que já acompanha aí essa série da Hora do Mesão, já me conhece, já sabe que eu passo por essa aqui, essa injustiça que eu passo com essa galera. E hoje a gente tem um episódio muito especial, e que é o tribal, né? A gente vai jogar com um deck de tribo. E eu, como de costume, quero fazer alguma coisa não usual, vou jogar de Karador. Karador Espíritos, então eu fiz um deck de espíritos aqui que não tem azul, a ideia dele é super sinérgico, tem vários espíritos da coleção de Kamigawa ali, quando você faz um espírito ou uma arcana faz um efeito diferente, eu vou jogar bastante com um cemitério também, e o meu objetivo no jogo na verdade não vai ser ganhar, vai ser causar a maior balbúrdia que eu conseguir. Ei galera, tudo bom? Voltei, saudades de vocês. Novamente aqui, para as pessoas que não sabem quem sou eu tampouco sei quem sou eu, é uma parte de uma... é uma coisa que pergunto todos os dias. Mas, teoricamente, meu nome é Chris, estou aqui para jogar novamente, acá, Hora do Mesão, Mazo Tribal. Então, o que acontece? Eu normalmente não jogo Tribal, independente de que jogue muito vermelho, Chris, se não teria dragão, se não tem goblins, a gente tem um arabo, um deck de gato. Mas, hoje a gente vai jogar com Marici. Chris, você está jogando só com Marici? Porque ele tem vermelho e você tem um problema com uma obsessão com o cor? Há uma resposta boa para isso. Salve, salve, rapaziada. Não é do Xepa, aqui do Fazendo Nerdice da Hora do Mesão. Aqui é Lerson Matenhauer. Eu sou o apresentador do canal Xepa, vocês podem me conhecer aí da internet de terem me ouvido no Não Ovo, às vezes no Nerdcast e um monte de outras mídias por aí, certo? Fui graças a Deus convidado aqui pelos nossos amigos aqui do Elba. Eu não preciso te falar de você, né? Você só quer me matar. Pra participar aqui da Hora do Mesão, certo? E a minha tribo escolhida, o meu comandante escolhido foi esse aqui, ó. O Edgar Markov, pra quem não sabe, o Edgar Markov ele é um vampiro, que a iminência dele diz que quando você conjura um vampiro, todos os outros... Não, quando você conjura um vampiro, ele caga um vampiro, um token de vampiro, um preto, tá? O Edgar Markov, ele tem ímpeto e iniciativa, tá? E quando ele ataca, todos os outros vampiros ganham um marcador +1/+1. Então o bicho é uma bomba, certo? Então vamos ver o que vai acontecer aí nessa Hora do Mesão de hoje. Olá! Vocês já me conhecem, já sabem como é o canal, já sabem como funciona. Eu venho aqui mais pela brincadeira e eu nunca ganho. Hoje a gente tem alguma coisa diferente, pelo menos. O Lirson é um convidado especial e ele está trazendo o seu deck de Edgar Markov. E por isso a gente decidiu fazer um episódio especial tribal. Então a gente tem o Edgar Markov do Lirso, a gente vai ter o Manowar jogando de Karador Espíritos, o Chris tá jogando de Marisa de Gatos, e eu decidi jogar com Morophon, o Irrestrito. Deixa eu mostrar na câmera. Morophon, o Irrestrito. Então eu tenho uma tribo de Conselheiros Eternatos Aliados Anjos, Antílopes Tamanduás, Símios Arqueiros, Arcontes Artífices Assassinos, Funcionários de Linha de Montagem, Atogues Auroques Avatares, Texugos, Bárbaros, Basiliscos, Morcegos, Urso, Bestas, Beebles, Bimbos. O Manowar começa, né? Antes que o Manowar comece, temos um novo participante do Hora do Mesão. Olá. Então,
Tudo bom? E aí? Tudo bom? Muito Nossa, prazer. A gente tem que fazer outra coisa. Toque do vôlei. Toque do vôlei. Welcome. Bom, agora sim, pronto pra começar. Mano, faça as honras. Eu começo, e quem começa, todo mundo sabe que compra uma carta, e eu, inclusive, compro uma excelentíssima carta de Magic. Trademark. Trademark. Você podia realmente registrar isso. Em cartório, né? Fazer uma marca maravilhosa. É? Floresta maravilhosa, de Nyx. Só o ring, que eu gosto é de... Eu gosto de acelerar o rolê. Quem faz Sol Ring em turno 1? Sol Ring. Eu me recuso a explicar o que o Sol Ring faz. Vocês não vão comando, vocês sabem o que o Sol Ring faz. Sol Ring, é. Sol Ring gera duas manas. Custo 1, girar, virar. Sol Ring, quando custo 1, eu sou odiado pro resto do jogo. Tá. Beleza. Então, já que ele fez isso, eu vou colocar uma também excelentíssima carta de Magic, um Cave of Poilus, que é uma Penland que eu coloco, ela tem um... Não tem custo, porque ela é um terreno, ela adiciona uma mana incolor à sua reserva de mana e você pode pagar um de vida e adicionar um swamp, né? Um preto ou um branco. Um preto ou um branco, porque eu esqueço as palavras em português, eu vou passar porque eu, enfim... Como você esquece as palavras em português, você vai passar pro Chris. É, tá bom. História de Miriam, fica tranquilo. A diferença de você, eu ia comprar uma carta normal do Magic, trademark. Cara, é muito chato fazer floresta sobre o turno 1. É demasiado, não sei como você pode fazer essas coisas. Jogue aí. Quem faz ordem em turno 1? Todo! Você também vai fazer? É coisa de argentino fazer isso. É? Argentino? Aham. Argentino. Acabei de virar o alvo dele. Vou fazer um templo da epifania, ele entra em jogo virado e faz mana azul ou vermelho. É engraçado porque nos comentários todo mundo chama, se refere a ele como aquele argentino lá. Então, puro Chile, tu sendo azulado. O templo da epifania, ele entra em jogo virado, faz mana vermelho ou azul, e quando entra em jogo eu faço evidência 1. Então ele vai garantir... Meu draw agora foi uma carta de Magic meio merda. Mas ele vai garantir que a próxima seja uma excelentíssima carta de Magic. Ok. Ou não, né? Não. Pode ser uma carta merda, mas vai ser uma carta merda. Pode jogar. Vamos manovar. Comprar uma excelentíssima carta de Magic. Torre de comando. Então, nossa, gera uma mana igual às identidades de cores do meu comandante. E aí eu vou fazer uma excelente carta de Magic, que é, pagando duas manas, vou fazer o... Gregório Silvestre! Uau. Não, galera, vou montar um deck suave. É do espírito, é de paz, é de amor. É, mas é o espírito do Magic, são cartas icônicas. É, uhum. O deus do Magic tá do meu lado. Ó, então, basicamente, resumindo, tem um texto absurdo aqui na quinta edição, mas resumindo é, na minha fase de compra, eu vou olhar três cartas, escolher uma e colocar na minha mão o resto no topo. Porém, eu posso pagar 4 de vida para cada carta adicional que eu quiser manter na minha mão. Então você pode pagar ou 4 de vida para comprar duas, ou 8 de vida para comprar 3. Isso. Todo turno. O que não pode Commander pode é da hora. É perigo sair de uma morte, a gente tem pouca vida. É, então vamos lá. Vamos comprar uma carta que me salvou, foi uma excelentíssima carta de Magic, porque a minha curva estava bem ruim. E eu comprei uma Badlands, que acertou a minha curva, tá? Caraca! E agora, pra quem não sabe, uma Badlands é uma Dual Land que adiciona uma vermelha e uma preta sem nenhum drawback. E ela conta como uma floresta, como um pântano e uma montanha. E agora eu vou colocar um Devorador de Falkenwrath. O Devorador de Falkenwrath, ele é um vampiro Amok, tá? Que para cada card de vampiro que não esteja no campo de batalha, tem loucura. Amok, pássaro, mosculume, javali, portador branchwog, camale de camelo. Se você descartar um vampiro, você pode pagar um vampiro, custo. Eu posso pagar um custo dele e no descarte jogar ele. Cadê? No fundo, ele é um vampiro maluco. Ele é um vampiro maluco. E com a passiva do meu Edzão me permite, eu coloco um vampiro em jogo. Já vira um barra 1, não faz mais nada. E não faz mais nada, ok? Já e com isso eu concluo meu turno. Obrigado. Oi, compro, cara.
Eu não tenho torre do comandante, mas tenho uma coisa que é acho 4 graus mais para baixo. O terreno, território não reivindicado. Quando entra, tenho que falar um tipo de criatura. Gatinho. E pode generar um cor ou uma maná do cor que eu quisera, só para jogar criaturas de um tipo que eu escolhi. Ok. Vou generar branco, verde, vou jogar o mago do bando passari. Esse mago é 2 com exaltado, mas o importante é que pagando 1, sacrificando, eu posso destruir o encantamento. Ou não, você vai se distanciar a mim. Não. Acerta. Obrigado pelo sacrifício. Grande general gato. Eu achei isso aí mal marcado, se fosse seu, eu marcava ele. Ele gastou o Lion. You're welcome. Ok, de nada, galera, não tentem. Muito obrigado, General Gato. Não, ele sabe. Vai. Ele provavelmente sabe. Vou fazer um tempo da iluminação, ele tá virado, faz mana branco ou azul, e quando entra em jogo, me dá evidência 1. De vidente. É, tem que escolher vidente. É a mãe de Ná. É a mãe de Ná. Né, o Elba hoje é a mãe de Ná. A mãe Morofon. Mãe Morofon. Morofon de Ná. Vou deixar essa aqui. Gostei dela. E pode jogar, por que não? Bom, então eu vou ter que comprar as minhas excelentes cartas de Magic de 1 em 1. Tudo bem, eu sempre compro excelentes cartas de Magic. De forma normal, como o povo faz. Maldito aristócrata. Então, ó, eu vou descer um jardim do templo virado, ele entra virado, a não ser que eu pague 2 de vida, gera uma verde e uma branca, e aí eu vou gerar uma branca e 2 e vou fazer o Hanged Executioner. 3 manas vão voar, quando entra em jogo eu faço um token de espírito 1 com voar também, e aí quando ele, eu posso pagar 4 manas, uma branca e 3, exilar ele e eu exilo a criatura alvo. Ô, louco. Oi. Desculpa, como você chama de novo? Hanged Executioner. Ok. Okay. Você sabe quando você brinca que você sabe falar inglês? Ah, eu não sei inglês de ninguém. Top legal. Eu mesmo. Amigo. Eu sei, eu não tenho direito a falar de como a galera fala a linguagem. Você fala em português agora, eu até sei, o final. Eu sei. Sério? O Chris? O Chris, ele tá me zoando de uma língua estrangeira? Das pronúncias? Não pode ser. Algum problema com isso? Não, Chris, que isso? Nem sei do que você tá falando. Ok. Uma preta e uma branca na pool. Você tomou um de dano aí? Tá fazendo branca aí? Sim. Perdão, muito obrigado. Colocar Cruel Celebrant. Tá vendo que o cara é ligeiro. Tá vendo que o cara é ligeiro. A Cruel Celebrant. Tá vendo, né? Que toda vez que outra criatura ou Planeswalker que eu controlo morre, cada oponente perde um de vida e eu ganho um de vida. Entenderam? Sim. Entendemos. Com isso, eu coloco mais um excelentíssimo vampiro em jogo. Olá, bicho. Ok? É. Na minha segunda main phase, eu vou colocar um Bounce Land, um Hack dos Carnarium. E eu vou voltar a Badlands para minha mão. Virado. Entre o jogo virado, perdão, exatamente. A gente já viu que você já tá tentando dar balão. É, tá bom, verdade, eu estou com exímios jogadores. Espera um médico, turno. Eu não estou jogando na lojinha. Espera um turno pra ti. Pra quem não sabe, a hack dos Carnarium, ela é uma das Bounce Lands que quando entra em jogo eu tenho que devolver um terreno para a minha mão e ela me dá o plus de adicionar duas manas à minha... Ela gera preto e vermelho. E vermelho. Não escolhe. Não é um ou outro, ela fica um de cada. Ok, e com isso eu termino meu... Ah, não. Desculpa, eu vou bater em você. Todo abertão aí. Ô, louco. Essa foi a que falaram. Tomou 3. Última noite. 3, não. Então, posso jogar? Pode jogar. Fica à vontade, gatinho. Legal, né? Então. Eu sei que não é a melhor jogada do mundo, mas vamos lá. Temple Garden pagando 2, out. 1, 2. Pagando 3. Pagando 5. 5, uau! Lá vem bomba. Todos de pé para o estandarte do vitorioso. Quando o estandarte do vitorioso entrar no campo de batalha, escolhe um tipo de criatura. Todo mundo junto.
Gatinho, as criaturas do tipo que você controla ganham mais um, e cada vez que conjuro uma mágica do tipo escolhido, eu compro um mancar. Ok. E assim, completamente aberto, como você falou, passe. Ok. Desliga o templo. Se quiser um templo, dá uma maleficência agora. Pedreira Tram. No fim de cada turno, se eu não tiver nenhuma criatura, eu sacrifico a Pedreira Tram. E ela vira pra fazer um mana de qualquer cor. Ok. Então vou fazer um mana preto e mais dois qualquer, com a Pedreira Tram fazendo mana preto. Eu vou baixar o Morfoloide Peçonhento. Ok. Ele é um Morfoloide, então ele tem todos os tipos de criatura. Ele é 1/3 e tem toque mortífero. Certo. E é só isso, tá tudo bem. Tá. Bom, então eu vou comprar uma excelente carta de Magic. E aí, eu tenho escolhas pra fazer, Cris. Escolhas, a vida são feitas de escolhas. Eu vou escolher aloprar o Lirso. Ah, que filha da puta! Porque aqui tem que ser um bom anfitrião, né? Então aqui. Absolvição etérea. As criaturas que eu controlo ganham mais um. As criaturas que os oponentes controlam recebem menos um. E eu pago 4 e posso exilar a carta do Grimório do secretário do oponente. E se for uma carta de criatura, eu coloco um espírito 1/1 com voar. Acho que se você põe Erex e Grimório, seria um pouco mais sério, né? Sério mesmo? Tenho certeza. Mesmo? Tenho certeza que eu vou fazer isso. Bom, é nesse turno que eu vou declarar que eu sou inimigo do povo. Quer dizer, pelo menos do Liers. A função do Manowar na vida é acabar com meus jogos de Magic, independente se ele tá jogando comigo ou contra mim, ou fora da mesa. A hora que ele pôs a Absorvição Etérea, acabou com o meu jogo de novo. Porque toda vez que eu conjuro um vampiro, meus vampiros entram mortos, ou seja, eu não ia jogar mais. Bem-vindo à Hora do Mesão. Essa é o que o Manowar faz. A Hora do Mesão é basicamente assim, tá? Todo mundo tá se divertindo. O Manowar chega voando. Não é que ele chega com a voadora. E, tipo, você tá no fundo da ladeira, ele vem de cima, tá ligado? Vem correndo desembestado da ladeira e aí já pula com os pés na nuca. E não vai trigar, né? Vai sim. Então tá. É cada oponente ou é o oponente de alvo? São todos. Ah, que delícia. Perdemos 3. Todo mundo vai perder 3 e eu vou ganhar 2, 3 e você ganha 3. Isso. Você ganha 3, dá um 9, né? Show de jogador bola. Do Magic pro meio. Cara, vou jogar Commander, vou passar o tão legal. O Manowar abre a porta. Deixa que eu me introduzca primeiro. Como eu não gosto? Os olhos, assim, olhos vermelhos assim. Como eu não gosto com ninguém mais de 40 de vida, eu vou bater 2 em você, eu acho. Caraca, pegou raiva do Lirso. Beleza. Eu só tô balanceando. Explica um negócio. Vocês dois já se conhecem de longa data. Sim. Explica pra mim, eu sei o negócio. Explica pra câmera que você. Pelo menos uns 15 anos. Tá, ok. Isso é importante, porque assim, né? Depois essa galera. É. Nossa, mano, o Guar é muito. Sabe, né, galera? O cara chega no rato, mano, olha, chega. Chega a ver. Tudo bem, cara. Agora tranquilo. Trabalha aí, mano. Cara, pensa bem, toda vez que você fizer um vampiro, você dá um ponto de dano em todo mundo. Não, é por isso que não tá tão barril. Você passou? Depois de dessa... Eu tô ajudando o seu jogo. Não, tá suave. Pode ir, fica pode tranquilo. Ir, fica tranquilo. Eu tô tranquilo, você tá tranquilo? Eu tô tranquilo, tá suave. Fiz super tranquilo, ok? Bom, então vamos lá. Badlands volta. Aí sabe quem vai vir também? Isso aqui, ó. Nossa. Processão dos Ungidos. Tá bom? Esse é bom que vai os dois. Esse é bom, beleza. O que faz Processão dos Ungidos? Processão dos Ungidos, basicamente, toda vez que eu criar um token, eu vou criar 2 tokens. Tá? Só pra... Sim. Ok? Você tem aí bicho, né? Ninguém tem... Você... Ninguém tem nesse sempre está 0-1, mano. O que você tá falando? Ah, ele tá 0-1. Nossa, mano, o War firmeza, mano. Demorou. Opa. Tô te ajudando, hein, Cris, ó. Nem dei menos pras suas criaturas. Vão entrar honesta. É, eu sei. Nossa, tá obrigado, salvo. Obrigado, Manowar. Então vou jogar um Bosque Vivido. Quando o Bosque Vivido entra no campo de batalha, fica virado com 2 contadores de carga. Posso generar um verde, posso tirar um contador de carga e generar um maná da cor que eu quiser. Ok. Então. Como é que é o nome dessa carta em português? Bosque Vivido. Vivido? Sabe quando a gente acha que a gente sabe falar português? Vivente! Tecnicamente é vívido, tem acento no I, ó. Ah, então, o Bosque de Vividão. Vividão. Vamos lá.
Vamos partir generando dois para introduzir ao melhor gato de todos, Mímico Metálico. Ok. Ele é o gato. Quando entra, é um morfo, é o metamorfo quando entra com um tipo de carta. É um gato. Mano, como esse Christian é trapaceiro. A gente fala, não, vamos montar um deck tribal. Aí ele vai lá e mete um metamorfo. É. Pra ser do tipo do deck. Mano, o cara é mó errado esse aí. É o mesmo tipo, tá bom? Ele é um gato. Miau. Tem esse como Terminator. Kill, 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 falar miau. Pum. Miau. Kill, kill, kiri. E quando uma criatura do tipo escolhido, seja gato, entra, entra com um contador mais um, mais um. Agora, vermelho, verde, branco, e nada mais, porque em verdade são quatro. Primeira vez que eu fui um andante, desculpem. Uno branco, uno verde, exploradora de Osorescos. Ese gato quando entra, se houver mais pessoas que, controlando mais terrenos que eu procuro uma planície. Ninguém tem terreno mais que você. Mas é um gato. Entrou e comprou dois players de estandarte victorioso. Comprou um, comprou duas. E nada mais. Go. Ok. Nossa, como eu quero comprar um terreno. Tem um terreno que queria, mas também ajuda. Vou fazer um Templo do Mistério. Olha lá. Ele faz mana entre jogo virado, ele faz mana verde ou azul, e durante o jogo do Vidência 1. Eu vou passar todo o game adivinando o que vai acontecer depois. É a... Todo mundo fazer... jogando e ele está aí. Vai fazer Morphoron Cartomante, a criatura. Vou fazer um mana verde e um branco, e vou fazer Determinação Inflexível. É um encantamento de 2 mana, quando entra em jogo eu escolho um tipo de criatura, eu vou escolher Ninja. As criaturas do tipo escolhido têm manto. Então os ninjas não podem ser alvo de nada. Sim. Nem a marcha, nem a habilidade, nem de vocês, nem as minhas. Tá. E eu vou passar. Fazer o quê? Naga, Nautilus, Nephilim, Pesadelo, Nightstalker, Ninja, Noggle, Nômade, Ninfas, Polvo, Ogre, Lodo, Orbe, Orc. Bom, fomos apontados aqui pela produção. Que tem vagabundo na mesa. Tem vagabundo. Fazendo mana branco. A única fonte de mana branco que ele tem dá dano. Então tô nem de dano pra você ficar ligeiro aí, ó. Ah, droga, eles perceberam. vou desvirar minhas cartas. Comprou um excelente card match. Que você tente fazer esse tipo de coisas já é um problema, mas acho que é um problema mais grave quando você está no business de vender coisas, especialmente comida. A galera que está assistindo o show agora é como, nossa, cozinheiro como curte de fazer. Acho que posso comprar um hambúrguer com ele, está cobrando justo. Mano, o hambúrguer não dá dano. Talvez dê dano, mas aí é um hambúrguer de... É legal. É. Eu vou pagar minhas mãos. Não dá dano, tem marcador de veneno, infect. Sim. Infect. É que eu tenho problema com o jogo. Vou pagar 2 aqui e eu vou fazer um Plane Cycling dele, é o Eternal Drago. Ele é 7 mana, 5, 5 flying. Eu pago 5 manas, volto ele do meu cemitério pra minha mão, só posso fazer isso na manutenção. Só que ele tem uma habilidade que é Plane Cycling. Então eu descarto ele, pago 2, descarto ele da mão e busco uma planície no meu deck. Tá. Eu vou procurar um excelente sacrário. Não, sacrário. Ateísta. Ateísta. É a Shockland, ela é contra uma planície com um pântano, entre o jogo virado a menos pague 2 de vida e faz mana branco ou preto. Eu ia comentar, Manowar, quando você falou que ia jogar com um tribal de espíritos, eu achei que ia ser Inami, ou Kagashi, uma vibe. Eles estão aqui! Uma vibe Kamigawa. Aí o Manowar falava, meu comandante é o Karador. Aqui é o Inami, aqui ó. Eu nem lembrava que esse dragão era espírito, Manowar. Fica tranquilo, Alba. Até agora, o cara que está jogando da forma mais honesta é o cara que estava fazendo trampa com as lanches. Eu vou tomar 2 de dano aqui. Todos os demais hemos estado assim como, esse robô é um gato, esse escorpião é um ninja, essa coisa é um espírito. E eu só roubei um... Tomei 2 de dano nessa cara. Ele é o único cara justo que está jogando com vampiro. Tomei 2 de dano nessa cara ateísta e ele vira, gera uma branca ou uma preta, e aí eu vou fazer o... Eldest Reborn! Então, ele é uma saga. Quando entra em jogo, eu boto um marcador nela. Ou depois da minha fase de compra. Caraca, eu odeio você, Manowar.
Esta é a cena. Eu odeio você, Manowar. Esta é a linda. Na minha primeira, na primeira ponta de saga, cada oponente sacrifica uma criatura ou um Planeswalker. Na segunda, cada oponente descarta uma carta. E na terceira, eu boto uma criatura ou um Planeswalker do meu cemitério em jogo. Como eu odeio você, Manowar. Cara, jogando quebrando terreno, velho. Não, ó, eu quebro. Quebrando não, terreno. Não. Caba safado, quebrou land. Eu não tenho culpa que as suas criaturas também são do Oi, tipo terreno. Manowar, você pode contar uma história antes de dormir? Tá legal, meu filho. Esta é a história de Nico Bolas. Primeiro todo mundo morreu, depois todo mundo esqueceu que morreu, e depois eu voltei da morte e matei todo mundo. Fim. O Nico Bolas tá morto, então significa que ele é um espírito também. Normal dele. Não tá morto. Tá. Ele tá preso. É, mas... É. Bateu dois, Cris. Ele tá num retiro espiritual, Nico Bolas. Todo mundo sabe. É isso? Vai, pode jogar. É só isso. Peraí, no fim do turno, como eu não tenho criatura, eu tenho que sacrificar a minha única fonte de mana preta. Pá, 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 pá. Agora arrebentou. Perder o terreno não é nem a pior parte. E perder o terreno é ruim pra caramba. Mas agora eu não tenho mais como bater, eu não tenho mais como fazer ninjutsu, eu não tenho mais mana pra fazer a criatura. Ah, e o pior é que eu sei que ele não tava nem mirando em mim, ele só me acertou completamente de graça, velho. Satru. Mais uma hora do mesão, mais uma hora do mesão, prova, não tem terreno. Não, não, eu tenho um outro pulmão preto no topo, mas 5 é melhor que 4. Vou baixar um Scribbling. Nossa, o Pivi. Todo mundo tomou da um. Missão, ele está puxando. Oh, é verdade, todo mundo tem que tomar um. Tá vendo como o cara é inteligente, ele rouba pros dois lados. Ele tenta se ficar honesto, esquecendo de dar dano também. Eu ganho um, todo mundo tomou um. Como você está 29 de vida? Porque o mundo é injusto com os gatos. Ok. Isso aí. É, eu acabei de bater no Chris só porque ele tava falando na fase de combate. Eu falei, tá bom, então toma dois. Assim é como ele justifica essas coisas. Chris, por que você estava morto? Ah, porque mano, agora já estava falando, então ele tem uma pistola e... Cala a boca. Nossa, Manowar, que raiva, tio. Mas de novo, vai essa história. Eu não consigo. Toda hora do mesão essa história. Ah, Manowar, que raiva, você tá estragando o jogo, não sei o quê. Eu não consigo fazer nada, tio. Falar depois, levantar, sacrificar o cara de todo mundo. Eu só tenho card standard na mesa. Eu começo a desconfiar que a gente fala pro, a gente fala no grupo. Ô, tá, o tema do próximo hora do mesão vai ser tá. Aí você vai lá, o tema vai ser tribal. O Lich tem o deck tribal dele. Você monta o deck tribal. Eu monto o deck tribal. O Manowar monta. Como que eu posso cagar na mesa do tribal? É. Não, mas eu só tenho espírito, meu bem. Eu vou por um senhor vampiro e vasga foda-se. É difícil falar isso. Vasgoth. É. Matava uma, né? Calma, coisa de cada vez. Ele tem Bloodthirst 3. Uhum. Se alguém tiver sofrido dano, ele entra com 3 marcadores mais um. Certo. Como todo mundo sofreu dano. Não, não. Sofreu dano ano passado. Foi isso aqui que fez. Ah, é. É que vocês avisaram esse turno e minha dislexia não permitiu. Volta atrás. Agora eu entendi porque que ela avisou no meu turno. Essa foi avançada. Tá, tá. Essa foi. É que, mano, tem gente que cai. Tá bom, é só um 3-3. Ele tá virado? Não, calma, passou. Ele bloqueia. Não, ele tem uma outra habilidade, não tem? Tem, a verdade, esqueci de avisar. É, toda vez que eu conjurar um vampiro, ele ganha Bloodthirst 3 também. Tá. O vampiro tem Bloodthirst 3? É. Caraca, então se alguém perder vida no turno que você fizer um vampiro, o vampiro tá com 3 marcadores mais um. É, exatamente. É só quando você conjura ou quando o vampiro entra em jogo? Quando eu conjuro a mágica de vampiro. Tá, então o token do Edgar não entra 4-4, entra 1-1. Não, porque o token do Edgar só vai trigar quando o Edgar bater. Não, o token que você ganha do Edgar quando você faz um vampiro, o token vai entrar 1-1 só. É, ele vai entrar 1-1. Porque ele não é conjurado. Exatamente por isso. Beleza. Ok. É. Só que a merda é essa desgraça desse Manowar aqui, que não deixa nenhum vampiro meu. É tudo feto neo-morto. Você tá rindo. Mate morto. Eu não sei porque você tá rindo. Meu turno. Okay, vampiro nem tá vivo, nem morto. Vou jogar. Desgraça. Caverna das almas, caverna do sol, você escolheu o gato. Ele genera um maná em cor, ou pode generar um maná de qualquer cor. Para o tipo de criatura escolhido, e essa criatura não pode ser counterada.
Eu agora tô dando risada. Por isso que o Cristo tava tão indignado que ninguém tá jogando de azul. O cara gastou uma grana pra botar uma caveira das almas no Decidal de gato e não tem ninguém de counter na mesa. Ai, mano. História da minha vida. Ok, então. Nossa, mano. Primeiro, a gente vai a... Como eu posso fazer isto? Aqui. Faz o gatão. Acá. Acá. Ah, quase deu certo. Explotando um. Vai entrar. Marici, o gato que fala ruim de todos os demais. Esse é um gato que faz quando os oponentes não podem conjurar mágicas durante o combate. Cada vez que uma criatura que eu controlo faz dano e combate um jogador, atice cada criatura que esse jogador controla. Ou seja, ela tem que bater a outra pessoa que não seja. Basicamente, ele chega e fala: você ouviu o que está fazendo o Manowar agora? Eu acho que ele deveria... Você está vendo o que... Manowar, eu acho que... Ele é o fofoqueiro da rua. É o fofoqueiro da rua. Mas, não, ele é o brisa pobre, né? Vamos combinar que se a gente pudesse bater, a gente estava batendo o Manowar. Nada de... Mas de novo! E com ele, um... primeiro que nada, Trier comprou o card. Com o mana que está flutando, mais um branco, mais um genérico, vamos a jogar o Rei do Bando. Quando o rei do bando entra, não faz nada, porque vai cair no mal, mas os outros felinos que você controla recebem mais 2, mais 1. Então! E aí, Lixão, beleza? Oh, ninguém vai destruir essa desgraça nunca? Aí que tá, essa desgraça estraga seu jogo, estraga o meu jogo, esse aqui tá ignorando com os bichos dele. Tá, tem mais um, mais dois, mais um, mais outro, mais outro. Então os bichos dele tá com mais 4, mais 3. Aí uma só forma que eu posso ajudar a vocês, que é não destruir o encantamento, mas bater no jogador. Robo Kiri! Lixo, é assim, nós somos espectadores do nosso programa. Eles jogam, a gente assiste. Essa criatura é uma 2, 1. 3, 2, 5, 3. Não, porque ele é um menos 1. Então ignore aqui. 2, 1, mais 2, 2, 1. Então é uma 4, 2. Tá, vou bloquear meu espírito 2, 2 aqui, ó. Certo, dá mais 1, mais 1. Posso. Robo Kiri, não! Já, mas já tá aqui. Sim, não vou fingir. Tá resolvido. Agora todo mundo tá na merda igual. Igual não, porque os bichos têm mais vai, dois. Vai. Você tá comendo carta, você tá reclamando aí, ó. Vai. Eu vou aqui fazer um templo do silêncio. Ele entra em jogo virado, caralho, faz mana branco ou preto, e quando entra em jogo faz evidência 1. Não é possível. Nossa, velho, o cara é. Esse é meu segredo, capitão. Todo jogo, não importa quanto terreno eu coloque no deck, eu não compro terreno. Então, eu boto os templos. Assim eu consigo olhar o meu próximo draw. Se for um terreno, eu deixo. Se não for um terreno, eu jogo fora. Se for uma coisa que eu quero jogar, eu deixo. Se for uma coisa que eu não consigo jogar, eu jogo fora. Templos são fantásticos no mesão. E como eu não tenho mais 4 mana de pé, Manowar? Ah, não fui eu coloquei essa carta no deck. Que você tá falando? Você não vai ter escorpião. Né? Um escorpião salame, criatura. É o burger da Trad. Nossa, o melhor deste Reborn. Que desgraça de Manowar, mano. É. Aí eu tenho certeza que esse mime comentário pode vai jogar. Ficar ótimo no meu deck. Vou desvirar aqui. E aí eu vou comprar. Nossa, que pessoa ruim! Excelente, mano. Carta de Magic. E aí eu vou ativar o meu Eldest Reborn e cada oponente descarta sabe uma carta. O pior? O pior é que estou escutando agora o clac, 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 clac de los pecados da turma que está assistindo este vídeo e está falando que isso é a chuva lá fora. Sim. Não, estou sentindo assim. Ah. A galera escrever assim. O que está fazendo você, seu lixo? Assim, estou sentindo assim. E se não, eu vou já meter-me num vídeo e escrever o que dizem que está sendo seu lixo. Vai chegar aí. Assim. Aparece nos comentários. El Cristiano Rojas. Oh, you fucking suck! Parece que é argentino. Sim. You fucking Argentinian, you suck! Bom, então cada oponente descarta uma carta. Eu não esqueci, não. O herdeiro libertino. Eu vou descartar o Bloodline Keeper. Você usa isso no seu deck? Eu tô descartando carta! Isso aí, nem change desse aí. É vampiro igual o resto do meu deck. Eu vou não ficar tranquilo, porque vai ficar bem legal no meu deck também. Mas vou fazer o Perpetual Time Peace. Eu não sei como. Isso é coisa de combo, né, Manowar? Eu vou milar o Chris agora. Ó. Por quê? eu viro. Não é artefato, eu viro, coloco duas cartas do topo do meu Grimório no meu cemitério. E aí eu pago 2, exilo ele e embaralho qualquer número de cartas do meu cemitério no meu Grimório. Você quer. Ele vai combar.
Não vou bombar, eu não combo. Não vou combar. Em minha terra, quando pensava acontecer isso, a gente pensava cantar. Combo, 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 combo. Olha, eu vou fazer o ladrão da esperança. Quer? Vai voltar pra casa de bolso vazio, tadinho. Basicamente, como o mundo fala de você, chama o Mano War. Também conhecido como Mano Guardado. Olha só. Ele é uma 3 mana 2-2, espírito. Toda vez que eu jogo uma carta de espírito ou uma carta arcana, uma mágica arcana, um oponente alvo perde um de vida e eu ganho um de vida. E, além disso, quando ele morrer, ele tem Soul Shift 2. Quando ele morrer, eu pego uma carta de espírito que custa até 2 no meu cemitério e põe na minha mão. Bom, e eu vou bater 2 no Lirso. Tô 2 flying. Nossa, tá, okay. Eu não fiquei te vi. Tá bom. Morreu. Pode jogar. Desculpa, seu espírito não é quanto? 2-2. 3-3. Se o senhor não fala mentira, o senhor não mente, que fica feio. Isso, esse é 3-3. Ah, esse é 3-3. Não, esse aqui é 2-2. Ah, tá. Aquele é 2-2. Ah, é 2-2, é 2-2. Não, três, três. Dois. Não, também é os dois. Mas é defunto barra defunto. É? É. Sincero. GG, GG. Pensei que era um na 2-1, né? Ó, vou colocar um prazo vívido. Virado, né? Ele entra virado? Ele entra. Prazo vívido gera mana branco e com 2 marcadores. É. Ele pode virar e tirar um marcador pra fazer mana de qualquer cor. Exatamente. Vamos lá. Esse terreno entra virado se o oponente lembra que entra virado. Exatamente. Exatamente. É uma habilidade especial dessa carta, particular. E aí, rapaziada? Eu não posso fazer nada, porque o manual não me permite fazer nada. Não, você pode fazer o que você quiser, cara. Você tá na América. Nós não somos selvagens. Eu não posso fazer nada. Eu vou adicionar aqui, ó. Vou pagar 2 pretas, 1. E eu vou colocar o vampirão que voa aí, tem lifelink. Vou passar. Lifelink e toque mortífero. E deve ter. E passa. Eu não posso fazer nada, porque o manual não deixa de fazer coisas. Assim como o subtexto oficial do Orado Missão. É como... foi no texto do Hora do Mesão. É. Bem-vindo ao Hora do Mesão, um lugar onde você não pode fazer nada porque Manowar não deixa que você faça nada. Ok, desviro, compro card. Tem um Magus of the Will aqui pra eu voltar, sabe? Então. Algo pra ter esse negócio que te azedou com o caldo, velho. Da puta, Manowar, eu não jogo! Eu saí da minha casa às 9 horas da manhã pra gravar essa e eu não jogo! Thinking, desculpa, galera. Ô, Cris, você bate mais do que o manual bloqueia, viu? Tipo, significativamente mais. Tem 2 manas e uma carta na mão. Parabéns! E uma habilidade de blefar invejável. A última vez que tentei fazer isso, eu roubo Kiri e Goto. Não faz mal, moleque. Vai pra dentro. Tá, tamo junto. Ele tem 1-3-3. Não. E você tem 2 bichos maiores que 1-3-3. Ok. Assim, tipo, bem maiores. Eles ganham mais do que 3-3 assim de alegres. Não, esse aqui não é muito maior que 3-3, não. Dane-se, mas é maior. Esse aqui? Dá pra arregaçar. 3-2. Mas de novo, tá todo mundo contra mim. É isso, você chamou, você pediu. Eu só tenho carta standard. Agora não tem mais. Você pediu, velho. Chora não. Eu sei que a galera do chat tá torcendo pra mim e sabe que eu só tô. Eu não dei alvo em ninguém ainda. Eu só joguei as coisas. Eu tenho culpa porque as cartas que eu compro são excelentíssimas, cartas de Magic. Branco, vermelho, 2 de qualquer cor, para jogar meu gato favorito. Tá. Iroas, Deus da Vitória. Hã? Miau. tem 4 patas, é um gato, né? Ah, inexistível. Se vira, você é uma... Ele não consegue nem ter coragem de fingir que é um gato. Claro, Cris. Que belo gato que você tem. Minha criatura tendo ameaçar e pra mim é tudo de combate. O Christian falou... O Christian falou, ah não, eu vou montar um deck de árabe. Aí falei, depois ele falou, pô galera, eu acho a árabe tá meio fraco demais, vou botar vermelho só porque vermelho é da hora.
elemento, cara. O filho da mãe só pegou o Iroz dele e enfiou no meio do deck. Eu não vou me surpreender se eu tô baixando Fênix de chama. Que? Iroz é só um gato. Miau. Quanto que eu tô tomando aí? São 6 CD8 e 9 10 11, são 11. 11 pra você. 11? Quanto que é esse bicho aí? É uma 6. É uma 6 4, é 6 5, mas 2 mais 1. Nossa. Tá, 11. Olha, isso é uma técnica de remover encantamento que funciona, que é uma beleza, né? E agora ele chegou e falou: eu sei que queria bater você, mas. Cara, eu não jogava nada há muito tempo, Lirson. Tampouco, você deveria bater neles. Então, seu turno não se tem que bater, mas não a mim. Tá bom. Claro. Vai. Tá bom. Um dia tio, viu? Tá bom. Desirar. A mãe de Iná. Comprar uma essa. Não, agora eu tô feliz. Uma casinha, comprei. Templo da mãe. Não. Agora eu tô bem de templo. Eu acho, eu espero. Taurian Mauler. Ele é um ninja vampiro gato. Espírito. Albatroz. Que toda vez que um oponente faz uma mágica, ele ganha um marcador mais um. E é só isso. Tô bem verão. Então, pode jogar, Manowar. No passe, eu vou tombar duas cartas do meu Grimório no meu cemitério. Terreno é bom. E tombe é bom. Nossa, yes. Acaba safado, montou um Reanimator. Reanimations. Na minha quem diria que o cara adora um Reanimator? Na minha manutenção, eu vou também tombar duas cartas do topo do meu Grimório. Caminho da Falsa Esperança. Okay. E Reivindicação Silvestre. Ok, uma criatura. Isso. O Manowar tá mesmo de tribal? O cara acabou de tombar, já tombou 6 cartas. E veio uma criatura, um mano 1/1. Tribal engraçado esse. Então eu vou agora comprar uma excelente carta de Magic. Uhum. E aí eu vou colocar uma criatura ou um Planeswalker de um cemitério em jogo. Uhum. Não tem nada aqui não, sai fora. Não, eu vou pegar o meu Executioner aqui, que é a criatura. Que é a criatura que. Calma aí, calma, está radical. Tá fazendo bagulho. Mas quando no trigger, você destrui? Ah, sim, mas deixa eu terminar de resolver o trigger. Ó, primeiro entrou aqui o Executioner, quando ele entra em jogo eu boto um espírito. E aí eu... E agora sacrifica o... É. Morreu o meu Eldritch Reborn. Esse aqui tá virado que eu já usei. E aí, então, eu vou... bom, eu preciso atacar, certo. Né? Então eu vou atacar 3 no Lirs. Que é um guardinho com 40 de vida. E tem lifelink, eu vou ver a vida. Tem lifelink e tô com o touch. Duvido. Ah, já bateu. Tem coragem. Ah, 3, né? É pra ele, tá bom, tomar. Falei sim, de coragem. Esperar pra ganhar mais vida, né? Tem death touch que chega na segurança. Tá de brincadeira comigo. Ó, eu tô achando que esse cara safado, ele queria matar isso aqui pra voltar o caminho da Falsa Esperança pra fazer alguma malemolência com o bicho que é girando pra ninguém bater mais. Nossa. A cara do Manowar. Vocês... Eu nem sei o que vocês estão falando. Nem sei. Não! Ó, duas manas, Baku das de Pétalas. Então, ele é uma criatura 1-2, nesse caso tá 2-3. Uhum. Toda vez que eu jogar uma arcana ou um espírito, eu coloco um marcador de Ki nele. Certo. E aí eu pago um, removo um, X marcadores de Ki e adiciono X manas de qualquer coisa. Tá, mas isso é uma mágica que você conjurou? Isso é uma mágica que eu conjurei. Nesse caso eu vou ganhar um marcador mais um no meu Taurino. E você também vai tomar um de dano e eu vou ganhar um de vida, porque tá eu conjurei o meu ladrão da esperança. Passou, fera? Passei, cara. Tá tudo bem. Fica tranquilo. Como é que tá o lance aí, fera? Cara, tem uma pá de bicho. Demorou. Não, só pra saber. Solta a sua fúria. Eu vou colocar o pioneiro da legião. Quando ele entra em campo de batalha, eu posso tutorar um vampiro. Tá bom? E aí coloca no topo do... E aí eu coloco no topo do bagulho. Ok. Tá bom? Não. Tá.
Como se alguma coisa se você. Eu vou buscar o Captivating Vampire. Ok, tá. Eu acho que pode jogar ele agora. Não, porque tá no topo do deck. Ah, no topo? Não é? Não, é no topo. Tem que pôr no topo. Tá, ok. E eu passei. Não, não passei não. Desculpa. Sabe por que eu não passei? Não tô não. Fica tranquilo aí, tá? Eu vou bater dois em você e fly. Sério? É. Isso é um só. Por que dois? Dois, porque ele tem dois de vida. Não, mas tem menos um, velho. Perdão. Ok. É só pelo... Tell me why... Go figure, right? Sim. Ah, você fez o garotão aqui, então eu também vou ganhar mais um marcador no Taldina. Vai lá. Eu estou fazendo a luta justa contra o Manowar e estou recebendo batidas da... Essa foi gratuita, Lirce. É. Não foi não. Tem um motivo. Okay. Nossa! O que eu fiz? Foi a piada. É muito ruim, isso, né? Porque eu faço dois tokens, os dois já morrem. É triste, mas é verdade. Okay, eu ia virar minha pedra de mana para generar uma segunda pedra de mana. Ok. Qual que você acha aí? Mine Stone gera um em cor e posso pagar um e virar e sacrificar e comprar card. Certo. E... Pô, aqui... Você fez uma mágica, né? Dá mais uma rodadinha aqui. 6, ok. 3 verdes, 3 qualquer. E para jogar... Jedit! O Janen de Efa. É zica. Caraca, ele faz vender é zica. 3 para 3 vezes rápido. Jedit ou Janen... O gato! Travessia da floresta. O sea que si alguien tiene una floresta, él pasa por la floresta y no por la rúa. Okay. Y cada vez que era atacar o bloquear, crea una ficha que tú eras verde 2-2 tipo felino guerrero con travesía de la floresta. Con travesía. Vale. Exacto. Se tiene tu enderezado ahora, no. Es bom que no tenga ninguna floresta. Además. ¡Eu! ¡Como safado! ¡Cama safado! ¡Eh, cheio das flores! Ah, pero este cara no tiene ímpetu ainda. Oh, Chris. Ah, desculpa, trigger aqui, comprou card por... Aí outra mágica que você fez? Sim. What? Se você bater em mim, vai dar ruim. Mas se não bater em você, também vai dar ruim. Não, tá bom. Vai dar o seu tempo, tá tranquilo. É seu corpo, seu tempo, seu... Bom, eu não peço, por favor, que você não bate em mim. Eu não sei nem onde passar pra você. Agradeço que tu bateu em mim. Teve gente que bateu em você aí, né? De graça. De graça. Foi um, eu só queria ganhar um de vida. Só isso. O que você tá fazendo? Tá passando? Não, estou mostrando os outros targets que podem haver existido dentro dessa lógica, mas... ok, vamos fazer o seguinte. Cara, esqueci. Vou para lá. Você lembra todo, lembra todo o mal que ele te fez. Na fase de combate não pode jogar mágica. Habilidade pode usar. Exacto, mágicas, habilidades, sí. Sí. Pues, você puede exiliar uma carta con su espíritu de merda. Ah, no, que bom que você sabe. Vai. Passou? Vamos ver. Mira, já chegou no ponto. Lerson, voy a devolver a você a amabilidade. Deixa o ódio fluir. Deixa o ódio fluir. Você vai ter que bater alguém para comprar vida, mas não a mim. Quantos? São 3. Não, não, são... Não, vocês são 3, são 3. Batei com um gatinho mais tranquilo. É quando ele bate ou quando qualquer gato bate? Qualquer gato que... quando uma criatura. Então você tá atiçado, pro próximo turno você é obrigado a bater, não dele, tá? Qualquer menos a mim. Posso? Sim. Vou desvirar aqui. Vou comprar uma figurinha. É uma figurinha bastante interessante. Mas eu não acho que o lixo vai bater em ninguém não. Vou fazer 4 mana. Onda imersora. Vou voltar todas as criaturas para a mão dos donos, exceto as Krakens, as Leviatãs, os polvos e as serpentes. Hijo de... Por coincidência, o Tauria Mauler, ele é uma Kraken, uma Leviatã, um polvo e uma serpente, então ele fica na mesa. Que coisa, não? Não é? Que boot, hein? Bom, chegou a hora de começar a mostrar para que os Morfoloides vieram. Vou fazer uma imersora, a galera vai todo mundo perder os bichos, o Tauria Mauler na mesa, vão ter que refazer os bichos, e eu só vou crescendo. Tá no papo. Ah, vamos ver, quem tá... O senhor tá perigoso. E o senhor tá perigoso. Não, o senhor é um perigoso, mas você é um perigoso que bloqueia.
Você é um perigoso que tá sem mana. Esse é um perigoso que bloqueia com o quê? Com isso aqui, ó. Ele se locar no cemitério, faz um token de espírito e bloqueia. Então pra bater de graça não vale a pena. Ele suma quanto versus o... Ele suma 4-4. Tá. Não, ela não morre, o espírito tem 2. Paga por 4 mana, exila uma carta do cemitério e previne dano. Tipo, eu só vou bater e não causa dano a ninguém, aí não vale a pena. Aí eu bateria no Lirson. Não, eu vou bater no Cris, porque ele tá de boinha. Aí eles estão. Aê, caralho. Fudidos Unidos. Yeah, mano. Caralho, tô com uma arame aqui, velho. 4 ou 8? Pegou uma hora. Tá, ok. Tomou 4. Pode jogar. No passe, eu vou fazer... Vou exilar uma... Caralho, eu não bati em você, vai exilar no meu cemitério ainda? Tá certo, você tá certo. Eu vou exilar do Cris, que eu gosto de ver. Eu gosto de ver quando ele fica salgado. E aí, eu vou fazer um espírito, que é uma arte exclusiva do meu. Ah, ok. Mostra essa aqui que é melhor. Aqui embaixo, o foco aqui embaixo. Ó. Essa daí, mano. Preto e branco aqui o espírito. Vou desvirar aqui e fazer uma... Comprar uma excelente carta de Magic. É uma excelentíssima carta de Magic. Então eu vou fazer 2 manas. Vou fazer o meu Baku das Pétalas, aquele que bota marcador e tira pra... Pra ganhar. Você fez o Baku, então aqui nem o marcador, tem 5. E aí eu vou fazer o Executioner. Ok, então aqui tem 6. E como é o espírito, eu vou colocar um marcador aqui. Pega um marcador pra mim. E além disso, eu vou fazer com 2 manas. Vou fazer um Evolutionary Reap. Isso é bom mesmo. Paga uma verde, sacrifica uma criatura, revelo cartas do topo do meu grimório até vir uma criatura e eu ponho ela na mão, o resto do meu no fundo do meu grimório embaralhado. E eu vou passar turno. Eu preciso fazer algo muito bacana pra voltar pro jogo. Vamos ver o que eu comprei. Mano, dá um -2/-2 pra todo mundo que você arregaça. Eu já sabia o que eu comprei porque tava no... Ah, você tutorou, né? Só que fudeu, porque não posso usar, porque alguém subiu todas as... Oxi! Os vampiros pra baixa os 2 vampiros, pai! Você consegue baixar os 2, inclusive! Vampiros... Nada envio, eu tô preocupado com as cartas. O bom é que eu posso torturar outro vampiro, não é mesmo? É. Meu Deus, o que eu faço? Bom, ó, vou tomar 1 de dano aqui. Olha! Tá vendo? Humilhação pública resolve. É uma ferramenta educacional e tanto. E aí eu vou... Eu tô com a impressão que ele tomou 1 de dano por nada. Não foi não, sabe por quê? Porque eu tô... Não vou. Eu vou só tuturar e passo. Beleza. Tá, vai sim. Ah, você fez 2 porque... Você fez 2 marchas, então tem uma marca 2 aqui. Ou seja, eu tomo 1 de dano à toa. Não, ele precisava disso. Pode ir. Tá. Então... E ó, e a Rin? Aqui embaixo. Tô aqui embaixo. E a Rin? Ótimo. Eu sei que a gente estava... Acho que... dando um par de socônios, mas... Faz. Estados Unidos e Irã. Exato. A coisa... Temos um inimigo mais forte em comum aqui agora. Ok. Tá? O Elba. O Elba tem uma criatura 10-10! E 4 terrenos! Mas não... Sim, eu sei que você não importa tanto o que eu ia fazer, mas por favor lembre o que eu estou fazendo. Ok. Toca. Tenho um presente generoso para você. É um elefante. É um elefante 3-3. Só que o preço é essa coisa que faz que as criaturas dele não possam entrar e que morrem. Tá? Tá bom. Vou sacrificar isso aqui. Que presente é esse que tem preço? Pra te ajudar. Que presente é esse que tem preço? Por que presente? É um presente. Ou seja, teoricamente é um presente para ele, é um presente de paz. Eu nunca fiquei tão feliz de ver um elefante na minha vida, meu irmão. A hora que o Chris destruiu a desgraça do bagulho do Manowar, eu tinha certeza que a festa do vampiro ia começar e que eu ia ganhar essa. Só presente generoso, uma instantânea de 3 manas, que isso é permanente alvo. E o dono daquela permanente ganha um elefante 3-3. E custa um branco, mas... Cadê o meu elefante? Não, peraí, você tá de calma, cadê o meu presente? Eu ganhei um marcador disso aqui, né? Sim, antes de começar o jogo, eu ainda perguntei, galera, tem alguma coisa no deck de vocês que precisa de ficha? Não. Dá uma ajuda, aí fui lá, então eu peguei uma pilha de ficha dessa altura, tá ligado? Pra fazer, não, tem ficha de tudo aqui. Se precisar de alguma ficha no seu deck, pega que eu tenho. Ó, Cris, se esse elefante não tiver um laço de presente, eu não vou aceitar. É, tem que estar um lacinho, Cris. Porra, Cris, você precisa fazer uma caixa, um cubo, botar uma lacinha e tá dentro da caixa. Nunca leu o Pequeno Príncipe, dá nisso. Aqui, ó. Ah, ganhei um marcador com elefante.
Certo? O 3-3 não tá, né? É. A gente lembra, a gente lembra. É, é o 3-3. E, además de eso, vamos a llamar a... Ah, eu pensei que eu ia esquecer de você, gato, agora vamos ver. Por que coisa que eu ia agora vamos ver? Minha vida está feita com coisas que vão morrer. Mas não tem mais um negócio que mata. Tem um negócio que exila. Aí eles é uma. O que que exila? Onde tem coisa que exila? Meu Deus do céu! É. Que argentino chato do caramba! Não é que todo argentino é chato, é que esse tá de parabéns. Joga um negócio, menina. Vai, o... Furry. Acho que eu tô sentindo que eu começava a apanhar dele agora. Eu tô sentindo. Você conjurou o Varize? Você é uma carta nova, Tiger, comprou o cara. Então eu vou ganhar um marcador aqui. Tá. Olha o vai, caralho. Aqui, meu Deus. Passou? Sim. Se liga. Se liga a doideira que vem. Desculpa, eu posso ter... Mulher, vocês veem o nível de bullying que eu não recebo aqui só por... No lugar da forma correta, segundo... Oh, Deus do Commander Manowar, que nunca ganhou um game neste show, mas sempre sabe como todo mundo tem que jogar. Meu Deus! Tô sentindo tóxico, tá tóxico. Cidadela, sendo step cidadela, entra virado, faz mana branco, preto ou verde. E eu vou fazer um... Um Sentinela Morfoloide. Ele é um Morfoloide 3-2 com vigilância. 3-2 vigilância. Ah, seu material. E Shroud, que é um ninja. Round. Bom, é um Cris, né? 3, 4, 5, 6, 7. Manowar, tô batendo no senhor. Tá bom, eu vou bloquear aqui. Então... Show de bola. Espírito. Espírito. Pode jogar. No passe, eu vou tombar duas cartas do topo do meu Grimório no meu cemitério, Deathbridge Chant e Kodama's Reach. Eu, aparentemente não tenho criaturas no meu deck. Né? Pronto tribal de espíritos. Eles estão no plano do espírito, né? Estão só no plano espiritual. Eu vou comprar um excelente card Magic e aí eu vou fazer uma excelente floresta. Além disso, eu vou gerar uma preta e dois e vou fazer o meu ladrão da esperança. Que é mágico isso aí, né? Quando eu faço um espírito ou uma arcane, eu faço o Chris perder um de vida e ganhar um de vida. Quer dizer, um oponente. E aí, como é um espírito, eu vou colocar o teu arcane. O oponente no brasileiro perdeu um. Quanto que é esse bicho aí? É uma 5-4. Aham, é grande, né? Pode ir, então. Sempre. Vamos lá. Na verdade é uma 6-5. Eu esqueci o standard. Oh, peraí. Todo mundo perdeu o trigger, né? Ah, não. Foi no seu turno que quebrou. Esquece. Desencana. Segue o play. Desculpa. Então tá bom. Então vamos lá. Desce a Rini. O que a Rini faz mesmo? Ela tem ímpeto. Toda vez que uma criatura que um oponente controla morrer, eu coloco um marcador +1/+1 na Yahine. E eu posso sacrificar uma criatura... E ela ganha indestrutível. Até o final do turno. Até o final do turno. Agora entrou um vampiro, vai trigar a procissão dos ungidos, eu ganho mais um. Dois vampiros. Agora vai começar. Agora eu vou jogar um pouquinho. Agora vai começar a festa do Zé Vampiro. Agora já dá pra bater no Cris, hein? É meu gato, olha que foda. Considerando a história. Não, ele não pode bater no Cris. Sim. Porque eu bati. Eu tenho um pacto de. Não. Você não pode porque você foi atiçado. Não, mas foi no outro turno ainda, que quando você voltou os Kraken e os. Ah, é verdade. Desculpa. Agora é só o Monor. Ó, eu vou exilar esse bagulho e a Rini em cima em mim. Então, que já sabe. Vou exilar o Yahine se bater em mim, já sabe. Ele não vai exiliar isso, ele está esperando. Mano, você segurou ele por 8 turnos. Aguenta sua porrada e segue o facho aí. Sim. Você aceita. Tem coragem de bater em mim. Tem coragem, ele sabe que ele vai ganhar do meu lado. Vai pra lá. Segura sua onda aí, eu vou tomar. 3, vou tomar 1. Agora eu ponho o Captivating Vampire. Tá. Eita, preula! Você tá muito chapado, você não precisa tomar um, mano. Dúvida! O que faz o Captivator?
Captivating Vampire é todos os meus outros vampiros ganham mais um, certo. Eu tapo 5 vampiros e ganho controle da criatura alvo. A criatura alvo ganha, ganha vampiro em adição. Em adição seus tipos. Show. Show? Show. Eu vou tapar 5 vampiros. Mano do céu. E vou tomar esse 13 seu aí, o... Qual? Vai não. O Elmo. Esse aqui? Vai não. Como você vai? Não posso? Ele é ninja. Os ninjas têm manto. Ah, ele tem manto? Verdade. Mas o gato dá lá, ó. O gato dá. Aí um espírito aí que ele está usando... Não, tudo bem. Só nesse seu espírito comum aqui, ó. Calma, calma. Verdade, verdade. Você está falando desse aqui? Isso é você achou que eu tava dando risada do Captivate de meu pai porque eu ia me ferrar? Não, não. É porque ele é realmente esqueci disso aqui. Perdão. Os ninjas não tem. Não nada. Eu preciso forçar você a gastar isso aqui, né, Manoara? Eu posso deixar você roubar. Você aqui. Pode... Rouba o bicho dele e bate com tudo, Manoara, que ele vai ser obrigado a usar isso aqui. Eu vou roubar isso aqui. Pera aí, tá, qual é isso, Manoara? Tá, só não ir, irmão. E é importante explicar pra quem tá assistindo: quando a razão pra ele voltar atrás, não só perder o alvo e não pegar o Dario Mauler, é porque ele não podia, tipo, se ele tivesse ganhado o manto, a habilidade pifava, se não poderia escolher outro. Como ele já tem manto, ele não pode sequer escolher o Tauri como alvo. Então tá bom, fiz a habilidade, escolhe o alvo aí. Ó, eu vou pagar 4 manas e eu vou exilar o seu Yahim. Bom, eu não posso dar indestrutível pro Yahim, né? Você pode, mas não vai ter nenhum efeito. Não vai acrescentar nada. Então tá bom, não tem problema. Exilado, hein? Exilar, não se mete. Podia exilar o gato, que eu sei que vai bater em mim, tá, mas bom. Não fiz. Algum seu voa, Manoar? Vários. Eu tenho um deck de espírito. Esse aqui. Tá, então eu vou te bater. Ele tem... Dá uma vampirada na barata dele, rapaz. Esse aqui. Peraí, entrou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8. Alimbaganar vidas pra cacete. Tô batendo 10 fly. Só tá. Porque todo mundo. Só porque todo mundo esqueceu o 3 desse negócio. Vamos fazer um combinado aqui junto com a galera que tá assistindo? Faz o trigger na hora do trigger. Tá, verdade. É. Mas, ó, cada bicho que entrou deu mais um e ele. Claro que ele deu pra voltar no antigo porque ele já sabia que ele ia atacar em mim. Mas ele vai se dar mal, porque é assim. Vocês que acompanham desde o primeiro episódio sabem que quem me ataca não é assim. Então eu vou bloquear no seu espírito que você fez. E antes do dano eu vou sacrificar ele pra revelar a carta do topo da memória. E aí você não ganha vida. Isso. Tudo bem. Então... Vai tomar metade do deck e não tem uma criatura. Meu Deus. O Manoel fez deck mal com 20 criaturas. Aê, garoto! Então ele é o Pinheiro Antigo de Jukai. Toda vez que eu jogar uma mágica de espírito arcana, eu revelo 3 cartas do topo do meu grimório, coloco um terreno na minha mão e o restante no fundo do meu grimório. E ele tem a transmigração de alma, que é o Soul Shift, que volta nos bichos 2. Foi pra minha alma. Viu? Lembra disso, tá? Eu podia ter tirado você do jogo. Sim, eu sei. Então vai. Podia ter tirado. Ameaça, né? Caraca. Não, assim, o cara exaltou na diplomacia. Isso, foi Coreia do Norte, cara. É. Exaltou a diplomacia, agora foi doideira, né? Então. Eu podia ter te matado. É? Certo. Tira como piada, né? De verdade. Três, quatro, uno verde, mais... 5, tenho 5 manas. Vamos a jogar Fundeiros Wasali. 3, 5 alcance cada vez que esse outro felino entra no campo de controle. Destruyo artefacto ou encantamento algo. Vamos a disparar acá. Okay. E voy a pagar 3, 1 branco e 2 más para jogar o Rei do Mando. E vamos a hacer. Antes que você dê o alvo, eu vou sugerir. Que você lembre que se esse aqui morrer, o Listo vai dar um bicho de 17-17. Fica tranquilo. Fica tranquilo que eu tenho um acordo com ele. Ele é meu amigo. Cris, fica até o fim do jogo? Ele tá protegido. Até o fim do jogo? Vamos a tirar isso. Beleza. Mano, o Cris quebrou uma, então vou roubar o boi do Elba. Chupa, Elba. E... vamos a intentar bater...
Manowar com uma 5. Não, uma 6. Não. Você esqueceu o tamanho dos seus bichos, é isso? Sim, desculpa. Quem explicou pra. Às vezes você explicou o que esse bicho faz quando entra no jogo? Ele sim, sim. Explicou. Então, mais 2, mais 1, 5, 6, 7. 8. É uma 8. 5. É uma 8, 6. Que tem ameaçado. E que todo o dano que ele recebe se previene por Heroes. Tá, eu vou bloquear com os dois aqui, ó. Sim. Com o elefante e com o ladrão. E aí, quando o ladrão morre, sim, ele não tem atropelar, né? Não. Quando o ladrão morre, eu volto uma carta de espírito custo 2 ou menos, eu vou voltar o Kami da Falsa Esperança aqui, que é um marcador 1, só que fica prevendo dano de combate. Posso? Foi. Ô, Manowar. Matando com os dois bichos em você. Quanto que tá esse bicho? 17 e 17. Esse tem vigilância. Eu vou bloquear. Vai bloquear, tá passando isso aqui? Tá. Tá bom, antes do dano. Fazer 4 mana. Esse é meu jeito ninja de ser. Rigure o vento solene, parado, a água parada, o Rigure da Dengue. 3, 4. Quando o Rigure causa dano de combate a um jogador, eu posso procurar um ninja no meu grimório, revelar e pôr na mão. E posso pagar 2 para deixar o ninja alvo imbloqueável esse turno. Baixei o Rigure, para quem não conhece a habilidade ninjitsu. Eu tenho curso normal que é 5 mana e ninjitsu 4. Então eu posso pagar 4 e voltar uma criatura não bloqueada para minha mão. E colocar aquela criatura com ninjitsu no lugar dela, atacando. Como ele já declarou os bloqueadores, ele não pode agora falar: puta, nem melhor bloquear isso aqui. Então, eu vou tomar 5, né? É isso? Não, só 3. Ele tem 4. E o dano que ele vai dar, eu vou buscar uma Yuriko e... Vou buscar uma Yuriko? Eu não sei o que vou buscar, vai jogando aí, eu vou... Já desligo. Agora é a dúvida. Pego a Yuriko pra começar a comprar carta? Ou pego o Colosso Camaleão com proteção contra o preto? Pra tentar segurar o Lirson. Então não passa, eu vou tombar duas cartas do O Manowar. Oi. Firmeza? Tô em choque. Agora eu vou comprar um excelente terreno de Magic. Ixi, agora azedou aí, fera. Bom, então eu vou fazer o meu pinheiro do antigo Jukai. Né? Desculpa, só revela aqui. Eu tô buscando o Colosso Camaleão, que é um ninja com proteção contra preto. E aí, fiz ele, toda vez que eu faço uma mágica de espírito ou arcana, eu revelo as três cartas que eu tenho e pego um terreno. Com uma mana branca, eu vou fazer o caminho da Falsa Esperança, vou fazer o trigger dele, então revelar três cartas do topo do meu grimório, e vou pegar o Bem Lamuriante. A pessoa que traduziu o nome dessa carta devia ser baleada. O Bem Lamuriante. Então, eu vou cortar o deck do Elbo aqui no meio do trigger também. Vou fazer o terreno. Esse terreno é o seguinte. Ele é um terreno lendário, adiciono uma mana incolor. Eu pago 3, sacrifico uma criatura e ganho um poder igual à resistência da criatura sacrificada. E além disso, eu vou fazer também... Já foi 2, né? Não, um eu fiz, o outro perdi. Ah, e eu vou... Eu vou passar o turno. Obrigado. Vixe, agora vai começar a vampirada. Que belo dia pra estar com duas criaturas viradas. 2... Ó, vou pôr um Akon Refuge, que tá tapado. E te dá um de vida. Exato, que é um de vida. Desculpa, não li essa parte. Vamos ver se eu tenho letal pra alguém aí. Ah, pra mim não tem que eu previno dano de combate. Então, se você quiser matar o Chris. Você tem muitas opções. Você pode matar o Chris, ou o Chris, ou o cara que. Dá pra matar o Elba também, que bambi tá. Ó, esse bicho agora é imbloqueável. Então, se... roubar os dois. Pode ter um Fog, né? Oi? Não, tem Fog. Não, eu tenho um Fog na mesa, tá aqui. O meu Fog tá aqui. Eu ou o Elba tem um Fog? O Elba só fez templo. Fazer. Agora tem um bicho que tá desvirado, ué. O terreno que faz todos os fogs do Magic. Darkness, fog... Exatamente! Dia Sagrado, todos eles. Edgar. Ok, agora acabou o jogo. O que o Edgar faz? Pra quem não sabe, gente, o Edgar Markov, ele é um vampiro, ou desgraça. 4-4, ele tem First Strike, é... Como é que é First Strike?
Iniciativa. Iniciativa. A principal coisa que o Edgar Markov faz... E haste. É ensinar pra gente o problema de jogar com cara japonês. É, e haste. E ele tem um negócio que ele dá mais um pra todos os outros vampiros quando ele ataca. Mas é um marcador mais um. Não é... Trigger, né? Quando ele bate, bota o marcador mais um. Mas a eminência, que ainda está... E aí, ele tem a eminência que tava rolando que era passiva. Toda vez que eu ponho um vampiro, ele põe um vampiro. Tá? Ele conta para os outros vampiros. Ah, ele não faz vampiro pra ele mesmo. Ele não faz vampiro pra ele mesmo. Ah, que ótimo. Então tá. Ah, então tá tudo bem. Então tá tudo bem, mas deixa eu pagar. Isso aqui não tava aqui. São seis, né? Tem que pagar tudo. Aí. Mais dois ali do carnaval. São seis. Bonito. Seis. Pago. Então agora vamos pagar. Vamos fazer pontos. É, Trigol, pioneiro da legião. Sim. Ok. Ok. O Fly aqui vai ganhar mais um. Acerta. Vai ganhar uma cedinha, né? Então, puta, eu não sei nem fazer essa conta. É muito, você vai bater muito em alguém. É hora da matemática! Yay! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Já temos 8 do mais um do Captivating Vampire. Sim. Mas os contadores mais um são 16. Quando mais um, mais um, daí 17. Quando ele vai entregar, foi isso. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Eu bato com o Edgar e os tokens no menor. Ok. Quanto que tá o Captivate Vampire? 2, 3, eu não bate com eles. 2, 2. Não, eu bato com os tokens. Ele é 2, 2. 2, 2. Tá, então eu vou responder o trigger do Edgar. Ah, não, eu vou só prevenido. Passei. Tá, obrigado. Eu ia te zoar, mas é que o Manowar sempre inventa algum caos em algum momento. Tá vendo? É bom de pegar alguém que joga com o Manowar há décadas, porque a galera já entendeu. Todo hora do mesão é isso. O Manowar fica de boaça, sendo gentil, porque o Manowar é gente fina. E aí a gente não bate nele, ele vai lá e faz 90 Pegasus. Não é, o problema é que ele não joga pra ganhar, ele joga pra tumultuar. Isso, muito obrigado pelo reconhecimento. Vai, Cris, bate no Elmo. Bate um em cada um, Cris, sem injustiça. Tenho uma dúvida muito importante e preciso conversar com o juiz. Posso? Desculpem. Oh, meu Deus, hoje a gente vai conseguir um juiz essa hora do domingo, Christian. Posso invocar uma? Posso cortar-me aqui e hacer um jiu-jitsu? Eu acho mais fácil que isso. Ok. Pergunta em voz alta, caceta. Ok. Despertar do Mirari, fala. Um terreno pode virar um mana extra do tipo que ele pôr. Certo. O que acontece com o Cavern of Souls? Não precisa ser igual. Não precisa ser igual. Pode fazer dois mãos diferentes. Independente da cláusula, utiliza semana só para criaturas. Sim, é a mesma coisa que Caverna que reflete pouco. Okay, okay, sim, okay, pode. Okay, faz mana de... Posso. Obrigada. Acá. Eu realmente esperava a pergunta mais elaborada. 4 ou 5. Você botou de pelado melhor preciso, e preciso saber o tema do mana porque isto só me permite criaturas e é um pouco uma merda. Então. É um marcadorzinho que tem de pelado milhares também? Sim. E você não falou o que de pelado milhares faz? Fala pra galera da câmera. Sim, desculpa. Turma! O Despertar do Mirari é um encantamento que custa verde, branco e 3. As criaturas que controlam ganham mais um. Cada vez que eu genero um terreno para generar mana, posso generar do mesmo cor um extra, independente de lo que aconteça. E isso é isso. Además de que a galera pensa em virar para você com cara de... Você virou o alvo. Então, como sei que vou morrer pronto... Eu não tenho nada na mesa. Yeah, I don't care. I don't care. Quanto que tá? I love it. I don't care. Ah, são... aqui, aí. 4, 5, 6, 7. Acá aí. 2, 3, 4, entonces 4, 7, 8, 9, 10, 11, van 11 aquí, y acá van 11, 16, 17, 18, 20. 19, 20, son 20. Ok, a última vez que eu achei que eu ia matar o Manowar, ele tirou da bunda, não só, um time stop. Então eu não vou cantar a vitória, mas eu tô animadinho. Vai. Está acontecendo. Vai. Está acontecendo. Está nervoso. Oi, meu Deus. Bosque Murmurante. Quando esse terreno entra em jogo, eu posso revelar um ente da minha mão, senão ele entra em jogo virado. Olha aqui, esse ninja também é um ente, por acaso.
Tá. E ele é uma floresta onde gera mana verde, ou posso pagar um de vida pra gerar mana preto ou branco. Gente. O cara tá lendo o cemitério, hein, ó. Ele tá lendo o cemitério. Vai. Mano, tô vendo que esse cara fez alguma coisa comigo, não sei o quê. É isso que me preocupa. Tipo, deixa eu arrumar direitinho os mana aqui pra não me arrebentar por causa de questão de mana. Tô em choque. Ele está agora o hamster da sua roda está em crises. E Guri é imbloqueável esse turno. Beleza. Alguém responde? Você responde uma coisa? Respostas? Não, respostas. Fica à vontade. Estou iniciando minha fase principal. Okay. Tá. Resposta? Resposta? Ok. Início de combate. Alguém, alguma coisa? Vai. Não? Vai, filho. Vai. Estou declarando os atacantes. E Guri, o vento frouxo, vai bater no nosso amigo Manowar. Tá. Declaração de alguma resposta declaração de atacantes? Sim. Vou tomar duas cartas de topo na mesa. Ok. Ah, filho da mãe. Filho da mãe, sério? Sério? É feitiço, calma. Você tá em choque. Você tá em choque. Declaração de desbloqueadores. Ó. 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 Filha fiscal, não tem nada. Que é isso? Decreto de dor. Tá reciclando decreto de dor, vai dar menos 2/2 para todas as criaturas. Isso. Menos 2/-2 para todas as criaturas. E ele compra a carta. Menos 2/-2 para todas as criaturas. Ah, tô 3/6, ele esquece. Vai morrer aqui, eu vou botar o caminho. Certo, bota sua mão, né? Pra todas as criaturas? É, todas as criaturas. Ah, vai tomar no. Mano, é, tá fim do turno. Ah, tá bom mesmo. Sim, mas sou. Os... Você é do 3-3? Ah, é. Só morreu o leão. Ah, não é o leão. Morreu. É agora. Ok, calma, Elba. Lembra da última vez? Sereno, seja pleno, bata com profissionalismo. Tá, eu vou tomar um. Agora, já não tenho mais energia nem pra mexer um dedo. Pode fazer de mim o que você bem entender. Como se atreve a me machucar? Eu vou esmagar você como um inseto. Não tem como bloquear o ninja, né? Então... O Elba conseguiu. Oh. Obrigado! Vocês me amam! Vocês realmente me amam! Eu consegui! Eu queria agradecer a minha mãe, eu queria agradecer a meus irmãos, a meus amigos e toda a comunidade do mundo aqui da Casa Verde. Foram vocês que me trouxeram pra esse momento glorioso que eu tô aqui. Gente, isso é muito legal, cara. Eu não sei o que acontece daqui pra frente, mas eu sempre serei um campeão. Saio, mas saio com elegância. É. Tá? É. Você casi faz. Não importa o que aconteceu nesse jogo, eu venci. 3 mana. Eu sigo na hora em meu coração. 3 mana, ato pernicioso. Ah. É uma apólice de seguro. Se o senhor não mexer comigo, eu não mexo com o senhor. Agora nós vamos passar a cabeça, né? Ué. Que eu tiro ele agora. É, se você tira ele agora, você me tira da boca, beleza. E agora já passei tudo, vai lá. Ele vai ter isso aí sempre para ameaçar, então... Quanto mana tem livre? Quanto mana tem livre? Um. Tá. Não, eu só mato os tokens. Só os tokens. Então tá bom. Então vamos. Eu vou pôr sangue novo. Tá, o que isso faz aí? O sangue novo, como custo adicional, eu tenho que tapar um vampiro. Vampiro? O controle da criatura alvo. Altere o texto daquela criatura substituindo todas as ocorrências de um tipo da criatura por vampiro. Eu vou pegar essa aqui. Você tem certeza? Você lembra o que esse bicho faz? O que que faz? Quando ele causa dano de. Quando ele causa dano de combate, você procura um vampiro no seu deck e põe na mão. Ele paga 2, o vampiro alvo fica e bloqueava esse turno. Ou pode ser. Você troca ninja por vampiro.
Que troca todas as incidências. Não, você pode pegar o bicho gigante pra atropelar, você pode, beleza. Tá bom, cara, família. Show de bola. Só 20-20 aí. E, ademais, ainda não contador mais porque você acaba de jogar. É, quem fez a mágica foi o oponente. Quando você fez a mágica, era o oponente. Não, não tem nome. Beleza. Aí. Tem nem ímpeto? Não. Beleza. Muito menos ruim, né? Sim. Aqui. Tá. Eu vou pôr um Pilar das Origens, Vampiro. Ok, o Pilar das Origens é aquele que você escolhe tipo de criatura e faz mana de qualquer cor. Exato. Só pra fazer aquela criatura, né? É, sabe. Mana da criatura. E aí, tem um marcador. Ah, não, quando o oponente faz. Opa, opa, não, marcador não. Ah, não, quando o oponente faz. Ah, oponente. Ok. Aí eu vou. Vou bater no Elba com tudo, Elba. Não bate no Elba com tudo, bate no Chris. Depois... Bom, o Chris tá aberto. Mas eu me resolvo com o Chris depois, você vai me fritar depois. Eu vou matar 4 tokens, é. Mas você tem global aí, mano. Eu tenho medo de global. E você acha que ele não tem global? Ele também tá de verde e branco. Ou de branco e vermelho, que é mais relevante. Tá bom, eu vou bater em você. Tá bom. You try. Tentei. You try. É, 4, vai dobrar tudo. Não, eu preciso do número. Tá. Então primeiro vamos dobrar tudo. Em todos os vampiroskis. Os vampiroskis. Tá. Então 4x4x4, então. Ali tem 16. Hã? No boy aqui, ó. Ah, o boy também. Sim. Porque também é um vampiro. Verdade. Você controla. Deixa eu contar. Não. Peraí, ali tem 1, 2, 3, 4, 5. 5, 10, 15. Bom, ele ganha mais 4. Um azul também porque entrou aqui, né? Uh-huh. Não, esse não entrou. Esse não entrou. Ele tá na mesa já. Ah, tá. É. 5, 10, 15, 19, 19 com 20. Eu vou ter que estourar, aí o Chris me mata, e aí você se mata ele. Beleza, tô estourando o apelicioso pra zero. Tem alguma coisa de costume na mesa? Alguma coisa de costume? Ring. O sol ringue. Ah, deixa o sol ringue aí, vai. Thank you. Sabe, matar tudo custa zero. Eu baixei o apelicioso, eu não expliquei o que o apelicioso faz. Muito bem, eu fico cobrando solo, eu não faço isso. Apelicioso é um encantamento de 3 mana que paga X e sacrifica ele, destrói todos os artefatos, criaturas e encantamentos que custam X ou menos. Quanto é o seu custo do token? Zero. O token custa zero, então paguei zero, sacrifica tudo. A gente te desculpou porque você tava emocionado no turno. Era ainda não, eu esqueci de tutorar meu bicho. Ainda tem adrenalina do que acaba de acontecer. Ah, então eu tomei 19, é isso? Se ela tivesse 19. Ok. E eu ganhei 4. 16. Obrigado, pode ir. Então, eu já tenho um blocker da hora aqui, ó. Se o Chris quiser inventar moda. Não. Acho que não forçou. Não tem como. Como você não tem como? Senta a porrada neles, os bichos estão gigantescos. Você tem mana infinita e bicho gigantesco, dá-lhe a porrada. E eu tenho um. Posso olhar sua mão? E eu tenho um boizão aqui. Se não, você tem um boizão? Posso olhar sua mão? Eu tô morrendo, posso olhar sua mão? Falta só uma devoção. Olá, meu nome é Elba. Eu faço controle Magic e sei como todo mundo deveria jogar. Agora é vida, vou pegar o mano do Chris e vou falar como ele deveria fazer. Você vem falar que eu tenho que fazer? Ele não sabe. Quanto que falta? Porque ele está morto. Tá morto, então. Já subiu muito fácil. Eu estou achando, Chris, que você é um homem de pouca fé ainda, mano. Entravirado porque estou jogando canobivista, entravirado porque não... O Manoar, toda vez que eu tô pra ganhar de qualquer pessoa, ele vai do lado da pessoa e dá punch pra pessoa até a pessoa ganhar de mim. É isso que eu tô tentando fazer, mas eu fiquei ofendido. Sempre, toda vez. O Brasil tá gravado pro Brasil. Ele não pode ver o ganhar. Pelo menos cria 4 criaturas na mesa, igual eu botei uma criatura 20-20. E vocês bateram no pobre Manowar, que tinha 1 de vida e um bicho 2-1 na mesa. Eu não bati com um pobre cara com 1 de vida. Eu deixei um pobre cara com 1 de vida, que é muito diferente. Então, essa buga é ele, menino. Vou já generar 3, 4, 5, 2 brancas. Caracal. Pra geral, os gatos ganham mais um, e entram 2 gatinhos. Ixi, é azedo. Lifelink. Lifelink também. Cresce o... E trigger a cá. Passou a licença? Uma... Tá aqui. Ah, tem mais aí? Não mata agora o Elba, não. Porque esse boi aqui vai...
Você quer me bater com o boi, né? Não, eu quero bater nele com o boi. Tem fling aí? Porque se você morrer, o boi sai embora. Eu perco o boi. É verdade. Só, aqui é a hora da matemática, desculpem, gente. Só necessito saber quanto é cada coisa. Este cara agora é mais 1, mais 2, mais 3, mais 4, mais 5. 10. 10. Já bateu aí. 10. Mas Cris, quando entrar os 3 dados, você não vai quebrar 3 artefatos ou encantamentos, não? Certo, muito obrigado. Eu posso não ter lembrado dele só porque eu não tenho nenhum artefato. Mas não há nada relevante em game agora. Louco, irmão! Certo! Essas duas coisas. O outro foi de troco. É, com sua licença. Mano, o Luiz tem facilitando o jogo, velho. Na época, era obrigatório quebrar o artefato de encantamento. É. E aí comia o próprio estandarte, a parada toda. Eu não posso matar você. Você pode? Mas, você pode? Não posso. Porque não dá. Nossa, não pode sim. Não posso. Porque se bato aqui com 10, aqui aí 4, aí 5, aí 15. Uhum. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, são 23. Mas agora 23, você tem que bater 30. Ele não é. Ele ainda não tem. Tem certeza? Você é louco! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, não são. 30, mas ainda não morre, porque são 39. Mas depois você sou eu, Mabi. Sim, mas esse é o tema. Agora você tem que bater nele. Por obrigação. Com tudo. Porque ele está. Mas aí depois de mim tem ele. Antes de você tem ele, ele me mata. Tá, mas. Mas se esse bicho for bloqueado. Faz... Ele tem um bicho aqui, cara. Um bicho gigantesco. Mas tem ameaçar. Ah, é mesmo. Mas você pode bloquear aí. É isso, assim que... é isso, Cris. Você é isso. Mas ele tem ninjutsu. Ele chamou. Ele já tutorou um ninja. Sim, mas. Ele vai passar. Eu tutorei esse ninja. Ele não tem ímpeto. Vai entrar 30. E você vai ficar de 9. Ele vai matar. Com o quê? Não sei, mas ele vai matar. Não, mas nem o Cris consegue te matar, que tem 70 bichos na mesa. Tá certo, Cris. Mas se você me atacar, dele, eu vou te matar. É isso que eu vou fazer. Ô, louco, ô, louco! Você não pode, porque... Tá bom. Está obrigado a... Ah, foda-se. Eu tenho coisa. Eu tenho mão. Treta. Tá vendo? Eu já ganhei esse jogo. Eu criei uma situação... Eu tenho mão. Eu só falo isso. Se juntaram pra não, eu tenho me atacar. Que ele não alcançará a matar a na você. Na real, ele é o mais perigoso. Porque esses dois juntos, você tá de sacanagem. É. Não, vou ir com 30 pra lá e você tem que bater a ele pra próxima turno. E assim... Tem que tocar. Ah, ele fala, não sabia que fazer isso. Se segurar, ele vai ir 10. Não. Mas... eu uso o programa, tem 5 horas do mesmo com isso, não sabia. E... Nossa. Desviro. Olha a satisfação que você deu pro Elba, Cris. Ele não vai matar. Vai matar você. Duas pessoas, não é? Se ele mata duas pessoas, ele merece ganhar. Se ele mata duas pessoas agora, eu. Handshake porque merece. Não, é que já matou uma, agora ele mata o Gerson. Por isso, ele matou duas pessoas. É. Combate! Se ele me matar, ele mata duas pessoas. Gerson. Tô batendo 3 em você. Porra, Gerson. Eu vou blocar quando tá orando. Tá bom, irmão. Tomou balão, tá ligado, né? Bateu com 3, 4, X, que pode ser ficar imbloqueável, tomou balão, com certeza vai tomar morte. Ué, deixa eu tirar. Veredito Supremo. Eu vou. Não pode ser anulado, destrói todas as criaturas. O Elba larga o veredito. Eu tô salvo! Na volta eu ganho! Porque eu voto com o Edgar e eu arregaço todo mundo! Ah, proteção da Befeire. Oh! Aí a galera fala, não é tão bom assim esses efeitos no Commander. O Christian tá cheio de grato 778, sei lá quanto, barra sei lá quanto. O Lynch tem vários bichão aí, mas já segurou o ato. Só que é o seguinte, o ato pernicioso era pra me dar um turno pra dar tempo dos terrenos desvirarem pra eu fazer Veredito Supremo. Veredito Supremo não pode ser anulado. Existem zero coisas que eles podem fazer pra evitar o Veredito Supremo, e o resto eu seguro. Paga 3 mana, pelo menos. Aqui, tá sobrando uma ali.
Ai, mano, que da hora. Ia ser da hora se o Elba fizesse Synth Song Insurrection. Plá, matasse todo mundo. Jesus, da hora. Pode puxar na mão, ia ser legal. Ia junto. Essa aí ia junto com a galera, com o baile. Léo, você passou? Eu tô. Mas sim, eu, no caso eu passei, mas eu tô indo. Como eu disse, não, você tá falando de que isso é mais perigoso que ele vai ganhar esse jogo? Ainda não. Quem não entendeu, o que diabos é a produção do Teferi? Acerto. O Christian, até o próximo turno dele, ele... O total de vida dele não pode ser alterado, ele ganha a produção contra tudo, e tudo que ele tem sai de fase. É a mesma coisa de ser exilado, exceto que não conta pra, como saída de jogo, não conta como entrando em jogo, e vai voltar tudo na fase de desvirar dele. Não existo, hashtag recebe em turno. É. Mas na fase de desvirar não acontece nada, exceto alternância. Bom, e desvirar. É. Nossa, é top draw legal. Eu vou pôr. Tudo bem, mas tem uma mano morto, tudo bem que eu recebi. Necromante da linhagem. O que ele faz aí? O necromante da linhagem, quando ele entra, eu posso pôr um bicho, um vampiro do cemitério no campo de batalha. Ele reanima um vampiro ou um mago. Ah, que legal. E aí eu vou reanimar e uma Yahin. Não, você tá exilado, meu bom. É, olá. Olá. Porra. 3 vezes nem com uma vida, bicho legal. É. Pega o mascote. Que é uma época tem? Não, vou pegar um pioneiro que eu vou tuturar. O Nighthawk, mano. Eu não pensei, eu só era só pra te confundir mesmo. só assim uma merda, velho. Não, mas o Nighthawk faz uma boa porque ele mata alguém. Alguma criatura. Turno após turno vencendo. Não, eu vou pôr o pioneiro. Ok. E eu vou tuturar. Não, é quando você gasta. Ah, então tá, então eu vou pôr. Então eu vou pôr o Nighthawk. Não, mas também não pega o Tolkien. É porque você tá reanimando, você não tá conjurando ele. Você tá confuso, tá em choque. Eu tá vou usar esse. Não, esse não, o pior é esse aqui. Se isso aqui não fosse aqui, tava um jogo bem justo, todo mundo sem bicho, todo mundo na merda. Todo Vai mundo. Lá. Mas não! Por isso era muito importante ele ver, proteger. Eu tinha que ter batido, eu tinha que matado ele. Tá vendo? Tô arrependidaço de ter fechado com o argentino. Dá pra fechar com o argentino, mano. Tá vendo só? Se fosse panameño. Panameño da hora. É, aparece, tá reaparece. Eu ia. Estou outra vez de volta. Oi, agora sim, sou tarde de qualquer coisa. E aí, como é o terreno, como as criaturas estavam fora de fase, elas não contam como saíram de jogo, elas não precisam de ímpeto, elas batem agora normalmente, tá tudo certo. É assim, ele mata nós dois agora. Acho que ele mata nós dois agora. Ele realmente mata nós dois agora. Eu bloco aqui, eu ganho 7. Não, os bichos tentam ameaçar. Eu bloco aqui. Eu também como você ganha 7? Como ganha 7? Não, tá roubado. Mano, aqui é meus poderes não. Sabe? Sabe, eu vou rirem. Nessa mesa. Só tem rato velho aqui, né? Nessa mesa tem mais tempo de média que tipo, a CLT, tá ligado? 6 de mana. Obelisco de World Fire. Nossa senhora! Você tá sacanagem! Eu tô treinando todos meus dois. Você pode até ganhar 7 agora. Pode ganhar com essa aqui, dá o número. Aliani. Você só tá aloprando agora, né? Você tá explicando. O que é o que o Jujutsu faz? Quando ele entra, escolhe um tipo de criatura. Gato. As criaturas de controle de vida ganham +2/+2. Ah, ficou baixo. Agora repete falando do microfone aqui. Mis gatos ganham +2/+2. Pronto. Tá. A Jani é um Prince Walker, pode 4 lealtades, mais 1, coloca um contador. Não, você tá falando pra baixo. Fala olhando do microfone. Não grita no microfone, tá acessível. A Yanni é um Prince Walker. Mais alto. A Yanni é um Prince Walker que tem 4 de lealdade, mais 1, por não contar mais 1, mais 1 criatura, menos 3, a criatura ganha volar e double strike. Menos 8, pongo. Muitos gatos chegou minha vida. Antes que eu ia ser menos. Não, se ele pode rolar o jogo, eu também posso. já tô naquelas de ver o que ia vir. Marice é. Engana dois, golpe duplo e boa, beleza. O tema é que ainda não confio na possibilidade de ganhar, porque sei que alguma coisa vai acontecer. Ô, Manoel, quanto custa aquela fog como time stop mesmo?
Essa aqui, ó? Não, não, a outra que você ganhou de mim no ano passado. Ah, é, é uma branca e uma. Essa é da hora, mano. Essa ainda, ainda é Vini que joga mágica. Dois manas. Bota ligeiro. Uma mana equipada. Ah, explica o modo ligeiro faz, menino. Que tu não equipava, tem resistência mágica e ímpeto. Só porque o cara ganhou o jogo, ele decidiu parar de ajudar quem não conhece as cartas. Ficou desumilde. É, agora eu não sei como eu bater. Sabe o que é isso? A gente fica chamando ele de argentino o jogo inteiro. Aí ele fica bravo. Ó, oh, pode falar o que for de mim, que eu sou vilão, que eu estrago o jogo, mas eu nunca fiquei desumilde desse jeito. Quando tinha que matar, eu matava só, não ficava fazendo um monte de mágica X. Só tentando, tô tentando ameaçar. Então, ganhar 4, vou ganhar 5, 14. Então, se vai a parar ele que tem mais força, faremos que é ele, porque tem mais 2, 2, 3... 4, 5, 6, entonces 9. Vamos a tomar 7, 8, 9, 10, 11, 12. Y él tenía 9, va a ganar 5, va a 14, pero tengo los bonos. Ah, yo que es suficiente. Así que. ¡Ah, yo que es suficiente! Eso va para vos. Ahora, ¿quién puede mandarme a tomar un Q? Peraí, aqui só bate 10? Não, não, desculpa, esses bônus. Nem precisa contar, nem precisa contar. Eu já. Isto é 22 mil contas. O Elba não castou o comandante dele. Eu não tenho terreno suficiente pra isso. Uma dica pra galera, tem como eu faço quando eu tenho muito efeito. Fechou? Desculpa, perdi a conta. O que deu aí? Acá ele tem. Tudo bem, sim, você ganhou. Essa hora do mesão é pra vocês verem que não se fecha com o argentino. Tá? Eu fiz de tudo por ele. E foi assim que acabou essa hora do mesão. Eu fui contra meus dois amigos por um argentino. E é assim que acabou essa porra. Eu tô indo embora. Então, senhoras e senhores, pessoas, queridos amigos, por segunda vez, Chinchilla va a tener que colocar muchos subtítulos, pero me da lo mismo porque estoy demasiado feliz. ¡Es la victoria gatuna! ¡Miau! Entonces, galera, acabo de finalizar otra sesión más de Hora Dume. ¿Por qué? ¿Por qué todo el mundo me está hablando? Continúa hablando, cara. Bueno, si ustedes curtieron de lo que acaba de acontecer, se sabe que puedo dejar ese dedinho para arriba, el dedo hacia arriba. Si por alguna razón se no curtió de lo que aconteció, se puede dejar un dedo para abajo, más guay. Más fuera de eso, lembren compartir y agradeciendo mucho a todos los apoyadores de Elba que permiten hacer estas cosas. Y sin nada más que hablar, eres Elba, mi nombre es Chris, Derson, Manowar, esto fue otra Hora de Mesón y gente. Ninguém vai. Sério, ninguém perguntou por que estou usando isso durante toda a partida? É porque são um arrombado. Depois dessa, não importa a razão mais. Até. Não fechem com o argentino, tio. O mais engraçado é que nem a gente nem ele. Eu não preciso nem falar que eu avisei, né? Até a próxima. Fala uma coisa da hora, ó. Como que eu faço pra contar, pra ter ser uma dica às vezes pra alguém, ó. Como eu faço pra contar quando tem muito efeito? +2, +2, +1, +1. Conto o número de criaturas, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aí, esse aqui dá 7 de dano, esse dá 7 de dano, esse dá 7 de dano. Então você conta todos esse os bichos. Esse vira 14, só resolveu 28. Esse dá 14. E aí vê se importa, 14. Vê se faz a diferença, começar a fazer conta. Então você conta os poderes e resistências das criaturas, chega num valor. E aí você só multiplica o valor, a carta total. Pelo... Então eu tenho uma tribo de Conselheiros Eternatos Aliados Anjos, Antílopes Tamanduás, Símios Arqueiros, Arcontes Artífices Assassinos, Funcionários de Linha de Montagem, Atogues Auroques Avatares, Texugos Bárbaros Basiliscos Morcegos Urso, Bestas Bibles Bimbos, Berserk Amok, Pássaro Moscolume Javali, Portador Branchwog, Camale de Camelo,
Caribou portador, gato centauro cefálida, quimera cidadão, clérigo cocatriz, construto covarde, caranguejo, crocodilo ciclope, daute demônio desertor, diabo dinossauro, din dragão, dragonete, coraçado, drone druida, dríade, anão, ifrit elemental elefante eldrazi, elfo, elk, fada, ferret, peixe, porta-estandarte, raposa, sapo, fungo, gárgula, germe gigante, bode goblin, deus, golem, górgona, nascido do túmulo, gremlin, grifo, bruxa, hidra, humano, sabujo, cavalo, horror, homúnculo, omar de hipogrifo, hipopótamo, ilusão, diabrete, encarnação, inseto, água-viva, juggernaut, cavu-quirim, kitkin, cavaleiro kobold, cor, lama azul, lich leviatã, liurgói felice de lagarto, mantícora, mastícora, mercenário, tritão, metatran, assecla, minotauro, topeira, vendilhão, monge, cidadão da lua, mutante, mirmístico, naga, nautilus, neflin, pesadelo, nightstalker, ninja, noggle, nômade, ninfas, polvo, ogre, lodo, orbe, orc, troll, ox, ostra, Pegasus, pentavite, peste, feldagrife, fênix, beliscador, pirata, planta, pretor, prisma, processador, coelho, rato, rebelde, reflexão, rinoceronte, montador, ladino, sabujo, salamandra, samurai, areia, saprófita, sátiro, espantalho, herdeiro, escorpião, escoteiro, batedor, servo, serpente, sombra, xamã, metamorfo, ovelha, sirene, esqueleto, Slit, Fractius, Lesma, Cobra, Soldado, Soltares, Spawn, Espectro, Mage Modelador, Esfinge, Aranha, Espículo, Espírito, Splinter, Esponja, Farpa, Esquilos, Estrela do Mar, Surracar, Sobrevivente, Tetravite, Talacos, Tóptero, Tru, Tritão, Tesquelavite, Troll, Tartaruga, Unicórnio, Vampiro, Vedalquiano, Viachino, Volver, Barreira, Guerreiro, Bizarro, Lobisomem, Lobo, Wolverine, Vombate, Verme, Espectro, Vorme, Yeti, Zumbis e Zuberas.